Eu sou meu cérebro. Por que que a gente e a nossa consciência, a nossa identidade também não é a nossa tireoide? Fazendo um pouco essa brincadeira, a gente sabe que, por exemplo, alterações da tireoide causam alterações cerebrais extremamente importantes. Existem casos que chegam para a gente de depressão, você vai ver uma alteração da tireoide. Então, a dúvida vai muito atrás, na verdade, e uma parte dessa dúvida eu não consigo responder. Por quê? Porque a dúvida primordial é: todo o mundo material, físico, consegue explicar o nosso comportamento, as nossas emoções? Meu nome é Marcelo Branas, sou médico psiquiatra, pesquisador e psicoterapeuta, atuo no Hospital das Clínicas da Universidade de São Paulo. A psiquiatria, ela, historicamente, dentro da medicina, ela já é mais diferente, né? Ela estaria mais ou menos, se a gente fosse pensar, entre as ciências biológicas, né, e as ciências humanas. Então, historicamente, dentro da psiquiatria tem as ciências que estudam a compreensão, ou seja, compreender o indivíduo pela história dele, pelo ambiente que ele vive, pela biografia, pelo contexto social, econômico, político, temporal, e tem a parte neurológica, vai compreender o indivíduo através do cérebro dele, um cérebro saudável, um cérebro doente, como ele está doente. O que é interessante explorar é precisamente como essa ideia de que os seres humanos são, de alguma maneira, reduzíveis a seus cérebros, se tornou pensável, imaginável. O que teve que acontecer na sociedade para que isso acontecesse? Por que essa ideia deveria ser considerada uma crença, um credo, a gente diria, e não resultado de um fato científico comprovado? Um caso super clássico é do Phineas Gage, é um exemplo dentro da neurologia que todo mundo aprende desde a faculdade de medicina, que ele era um cidadão, por exemplo, que tinha uma vida pacata, normal, ele trabalhava em construção de linhas de ferro, de trem, né? E ele era conhecido como uma pessoa responsável, como uma pessoa amigável, cordial. E aconteceu de um acidente, quando ele estava trabalhando, uma barra de ferro atravessou a órbita dele, o crânio, e ele teve uma lesão numa região de córtex frontal e pré-frontal, que é uma parte da frente do cérebro. E o que, que aconteceu? Houve uma transformação enorme da personalidade dele. Ele passou a ser uma pessoa impulsiva, agressiva, que arrumava brigas. Puxa, alterações cerebrais acabam acarretando em alterações comportamentais do que a gente acaba entendendo como personalidade e como identidade, né? Ou seja, mudou a identidade do Phineas Gage, ele virou outra pessoa. Identidade, para a gente, ela é um conceito que o indivíduo, ele tem uma percepção de si e de suas características que ela é mais ou menos estável ao longo do tempo. Então, inclusive em várias doenças mentais, por você não ter essa estabilidade ao longo do tempo, a noção de identidade e a construção da identidade, muitas vezes, ela é prejudicada. Por exemplo, a minha especialidade ainda da psiquiatria é transtorno da personalidade borderline. Sem entrar em detalhes sobre isso, mas é uma patologia que a pessoa tem várias oscilações de humor, oscilações da cognição, vários momentos de muita instabilidade mental, e a gente vê nessas pessoas, por exemplo, um senso de identidade muito frágil. E a gente vê que essas pessoas ficam muito aflitas com essa noção de
de ausência ou incoerência da identidade. Quando a gente foi pesquisar, eu digo os psiquiatras, não fui eu que fiz esse trabalho, foram os psiquiatras americanos, eles queriam saber o que acontecia nos 10 anos antes na vida de alguém que era diagnosticado com depressão. E o que eles disseram, o que eles descobriram é muito interessante. Nos 5 anos antes do diagnóstico de depressão, uma porcentagem muito alta dessas pessoas sofriam de ansiedade grave. Essa angústia, esse mal-estar da contemporaneidade se manifesta nesse sentimento de a gente estar perdido, não sabe fazer direito. Viver tenso, viver ansioso, viver vigilante, viver com medo, viver preocupado, viver tenso, você aguenta fazer isso por um tempo. Aí deprime. Então a ideia de que o mal-estar básico da contemporaneidade é a ansiedade. Lá no Hospital das Clínicas a gente tem um grupo de familiares. E com esses familiares a gente interage tentando ajudar na angústia deles a lidar com os familiares com transtornos mentais graves. E uma coisa que é muito curiosa é que todo grupo que a gente faz, a cada 12 semanas, eu sempre ouço a mesma história dos pais. Que, puxa, mas assim, o meu filho é igualzinho ao seu. E falando com vocês, outros pais, né, a gente percebe que na nossa família o que acontece é igualzinho na sua. Então, assim, tentando pegar essa evidência empírica, prática, do que eles estão dizendo, a gente fala, puxa, são semelhantes. É curioso, porque a gente começa a realmente entender a noção de doença mesmo, né? De doença por quê? Doença é esse conjunto de coisas que acontecem que é prejudicial, né? A gente chama uma coisa de doença, uma característica prejudicial. E eles se sentem muito validados, eles se sentem, poxa, quer dizer, acontece, poxa, meu filho tem um problema, então. Não é frescura, não é falta de caráter, não é falta de motivação. Tem várias coisas da personalidade, da individualidade, do nível socioeconômico, mas tem um quê daquilo lá que afeta a identidade, que é doença. E algumas medicações ajudam nesses processos e mudam a pessoa, inclusive essa noção de identidade. Por que que o ser humano é único? Né? Primeiro, o ser humano é único. Acho que para responder essa pergunta, a gente até deveria antes analisar coisas do nosso próprio ego, coisas do nosso próprio narcisismo como espécie humana. Mas partindo do pressuposto que sim, o ser humano é bastante diferente de tudo que a gente conhece em termos de vida e em termos de máquinas. Né? É uma pergunta que vem... O que diferencia o ser humano da máquina já vem desde, por exemplo, Alan Turing. É um cientista da computação, criou o computador como mais ou menos a gente conhece ele hoje em dia. Óbvio que nos primórdios bastante menos poderoso que até o nosso celular. E ele bolou um teste, que inclusive chama teste de Turing, para como você saber se um dia houver uma inteligência artificial avançada, como você saber que aquilo lá é semelhante a uma consciência humana. E ele, talvez por ser cientista e ser uma pessoa pragmática, ele parou para pensar, é muito difícil você analisar isso por dentro, de dentro para fora. Então, ele bolou um teste objetivo, de fora para dentro. Se você colocar um entrevistador humano para conversar com uma máquina, não contar que é uma máquina, e ele se satisfazer com aquilo, e achar que é um humano, para ele está ok. Então, substituímos o músculo, os órgãos dos sentidos, o próprio processamento, o computador pensa melhor que a gente, substituímos a memória. E eu fico perguntando, o que vai restar para o ser humano? A capacidade de gozo, de usufruir, até que inventem um substituto para nós. Que você fica do lado e alguma coisa goza por você. Mas aqui estamos entrando na ficção, até onde eu sei ainda não tem isso, mas estou querendo mostrar como é que vai nascer no mal-estar contemporâneo. Desses sentimentos de uma transhumanidade, de uma outra coisa que a gente não sabe direito o que é. Respondendo por uma perspectiva materialista, científica, talvez seja o grau de complexidade que a gente tem de percepção das coisas, o quão a gente consegue atuar em cima do nosso ambiente, o quão a gente consegue se coordenar como sociedade, como espécie, ajudar uns aos outros, nossa inteligência, nossa cognição e o nosso cérebro, né?
voltando ao assunto da neurologia, da psiquiatria, o nosso cérebro, ele é o mais desenvolvido dentro da biologia que a gente conhece. Então, de todo o nosso corpo, com certeza, é o órgão mais desenvolvido em relação às outras espécies. Então, cada hora que a gente descobre mais, estuda mais o cérebro, a gente vai entendendo minúcias do comportamento humano. Então, eu não sei se a gente vai conseguir necessariamente explicar tudo através do cérebro, mas eu acho que a gente vai conseguir explicar bastante coisa. E ainda acho que tem muito por vir.